Ô, dona Maria Tereza, eu não me apresentei, eu sou o Chico. Ah, é? Muito prazer, bom dia. Prazer é todo meu. Eu que vim filmar a senhora aqui. Eu queria que a senhora falasse, o que, que a senhora vai fazer aqui? Ah, aqui nós vamos fazer fubá salgado, não farinha salgada. É, que faz muitos anos, faz uns... mais de 30 anos que eu fiz farinha. Até agora não fiz mais. Mas agora hoje nós vamos fazer para nós comer um bicho salgado. Por que, que é diferente da outra? É porque ele é, tem sal, né? Tem sal. E tem gordura também, né? Tem gordura. A gente passa a gordura, põe o sal para depois com o fubá. E ele fica igual da outra farinha, assim? Fica solto, assim? Não? Tem que fazer ela mais grossa um pouco. Mais grossa. É, tem que coar mais grosso, porque a outra a gente não pode coar fino e nem grosso. Tem que saber maneirar, né? Uhum. É. Legal. Então, como que é o nome da senhora incompleto? Maria Tereza Monteiro. A senhora nasceu onde, dona Maria Tereza? Eu nasci em Santana, São Paulo. A data a senhora sabe que a senhora nasceu? Opa, 1927. 1927? É. E o dia e o mês, a senhora sabe? Dia 3 de setembro de 1927. É. Legal. Aí, ó, já vamos fazer a farinha aí, ó. Vamos, Rosana tá trazendo. Daqui a pouco chega a gordura. Ô, dona Maria, já faz o bichinho salgado ou já faz uma primeira farinha? Pra testar? Pode só fazer o bichinho ou não? Você que sabe. É do jeito que quiser. É? A gordura é bom pra azular o forno. Azular o forno, aí é. Já que vem. Aí azula o forno, fica lisinho. Ah, porque o forno, a gordura, é. Ele vai ficando grosso ali, né? E você põe a gordura afina o forno. Aí, eu só não sabia. É. É uma beleza. Então, ela vai trazer, cara. Ô Vera, nem cumprimentei você, né? Bom dia. Bom dia. Prazer. Cê, acho que você conhece eu já, né? Conheço. Ai, que bom que a gente se encontrou hoje aqui, viu? É. Você falou que a sua mãe estava contando os dias e eu também estava. Pra vir aqui pra conhecer vocês. Pra conhecer esse biju salgado também, né? Nunca comeu? Eu não. Nossa, na hora que a Rosana falou, eu falei, que isso? Eu quero conhecer. Deve ser um negócio muito bom. Quando eu fazia farinha... Nossa, muito bom. É. Quando eu fazia farinha, tinha gente pro lado do outro lado, então sabia que eu tava fazendo farinha. Já sentia. Mandava avisar eu para fazer uma vaciada para levar preso lá. Que legal. Na hora de tomar café. Aham. Uhum. Aí, chegou a banha. Aí, faz bijuzão até desse tamanho. Faz grandão. Um buta bijuzão. Enfia o apá por baixo, levando aquele bijuzão. E ele fica mais durinho que o outro, não? Por causa da gordura? Tem que deixar ele enxugar um pouco, né? Tá. É, ele arrebita tudo na beira, assim. Uhum. A minha sogra colocava torresmo. Nossa! Aí eu não. O bijuzão que a mãe fazia só com sal, com banha mesmo. Uhum. É. A senhora acha que tem que deixar o forno bem quente, dona Maria? Ah, tem que ser não muito quente nem fria, né? É. É, tem que ser mais ou menos para ele, logo ele já arrepiar. Ela falou que tem que fazer mais grossinho, fica mais grosso mesmo. É, o pacuá tem que ser mais grosso. Então passei essa peneira aqui, é mais grossa? Não, tô falando do forno. Ah, lá no forno. Lá no forno, sim. Porque aqui a farinha você não pode coar muito grosso, fica o bichozão grosso, né? Uhum. E agora esse você tem que deixar. Ah, já deixar assim, mais grossinho. É, mais grosso. Uhum. É. E a Vera fazia
Farinha também não? Não. Não. Eu era criança ainda, era... que ela fazia. Mas você via ela fazendo? Ela quase, o dia quase que eu manjolo mata ela. Ah, é? Ela tinha dois aninhos. Uh-huh. Aí eu tava lá lavando milho, o manjolo assim, e eu lá lavando milho. Daqui um pouco, mas desesperou meu coração. Eu levantei e olhei pra trás. Quando eu olhei pra trás, tava um tantinho assim pra ela chegar de pai do manjolo. Eu só, de lá, eu falei, nossa senhora. Pá, na testa dela, joguei ela de costas pra trás. Quantos anos tinha? Um jovem, teve no final. Era nenê ainda? Tinha dois anos mais ou menos. Dois anos, é. Que ela tem sete homens, olha outra mulher. Ah, é só uma mulher? Só uma mulher. Qual que deu mais trabalho, Dona Maria Tereza? Os homens ou a mulher? Pra cuidar. Olha, dos meus filhos, só um casal. É. Só o casal, ela e o Cláudio. O resto era uma beleza. Era o Cláudio que era de renta que só vinha. De renta? De renta. Só tinha que estar comigo. E o Cláudio também só tinha que estar comigo. Ah, é? O Cláudio também não ia, nem que eu tinha um preto que morava em casa, é. Que é, o Clopier está com 65 anos, ele fez agora. Ele, desde desse um de 4 meses, ele morou em casa, passou a morar em casa. Eu tive o Clóvis. Depois eu tive esse, que é o Cláudio. Ele não aceitava ir com o Panier. De jeito nenhum. Assim, eu estava fazendo comida com ele no braço, o Panier chegava, me dá ele aqui, mano. Me dá ele aqui. Ele não para, mano. Tem que ir, tem que ir. Ele tinha aquele modo dele, era... O jeito de falar dele. O jeito de falar. Aí ele pegava ele, saía lá. Eu saía correndo para lá e para cá, o menino de grito. Ai, não tem jeito, não tem jeito, não tem jeito. Ele é carioca, né? Carioca, é. Ah, tá. Eu, mas esse preto, olha, a moda foi o nosso filho. Mas era tudo que nós precisava. E nós saíamos de casa, ele tomava conta das crianças. Ele ficava, ele fazia comida, ele tratava as crianças, punha o tocadisco para tocar, e ficava enxugando panela, dançando com panela. Que legal. Era muito bom, ele, nossa vida. Bom. Dona Maria, você acha que o forno tá bom ou não? Mas o fogo tá mais ou menos. Vê a temperatura. Passa na colher, o que que passa? Que jeito? Passa pra ver. Se tiver quentinho já. Ah, o forno dela tá russo. Tá bem ela russo? Ela vai ver que jeito tá azulzinho. É que faz pouco, né? Não faz muito. É, por isso. Então né? Passa assim? É, desse jeito aí. Pode ser por inteirinho. Aí, desse jeito. Toalha, isso que eu pensei, né? Vou buscar, vai. É mais fácil de ser... Bom trabalho. É, vai se arramar, porque com a colher... Ô, Dona Maria Tereza, quando que a senhora fazia essa farinha salgada? Era a hora que dava vontade ou tinha... Não, todas as vezes que eu fazia farinha, de 15 dias, 20 dias eu fazia, né? Era fazer, tudo ficava em cima. Uma parte era farinha comum, a outra era assim, salgada. Aí eu tinha que fazer uma fornada. Mas a farinha salgada ela fazia só pra gente comer. Era pra comer na hora, pra assim. Pra comer na hora, não era pra guardar, não. Ah, nem guarda, né? Acho que não guarda bem, né? Do jeito que você tira ele macio, né? Já come, aí, já. É. Eu já tô com desejo de comer isso aí. Ah, os camaradas chegavam na hora do café. Eles mandavam buscar as crianças, levar lá pra eles. Levar pra eles, né? Na hora que melhor, né? Você viu, Rosana? Essa farinha salgada não é pra guardar. É pra não. Comer na hora que faz. Só na hora que faz. Só. É. Porque ela não, acho que não fica bom, né? É por causa de ter banha, né? É. É porque a gente fazia assim, comia na hora, né? Não sabia, mas acho que não. O pano esquenta, viu? É, tá bem. Ah. Passa o dinheiro também, Dona Maria? Acho que agora tá bom. Tá bom, né? Um cantinho. Dá uma sapecada boa na mão. Vamos buscar com a mão boa, né, Dona? Aí eu tenho queimado a mão também. A primeira fica com o ferro. Eu tava passando, daqui um pouco eu... Ah, mas também na hora eu tirei. Já tirou? Foi esperto. Ah, eu na hora eu já tirei. Ó, eu acho que esse aqui dá, Dona Maria, ó. De tanto. Ó, você quer fazer lá? É. Acho que a mão minha agora, acho que não dá, né? Pode fazer? Eu acho. Eu não sei se o forno parece que tá eu bom. Eu não sei se você... Tá meio bastante. Meio bastante? Tá meio pesado. Mas o sal coloca que hora? Ah, é o sal também. Ah, aí. Não. O sal é agora. É isso, né? Oi, o sal. Ai, meu Deus. Ah, é agora. É agora. Tá meio sal lá. Bem um pouquinho, velho. Senão fica salgado demais.
esquerda, ó. Aí haja água, né, dona Maria? Ah, tá bom? Não, pode ver. Vou por tudo. Mas coloquei. Tá bom? Tá bom? Tá bom, amor? Põe mais por esse cantinho aí, né? Você... Não sabe que vou colocar bastante, mas tá mandando colocar bastante? Não, mas não... É a minha coisa de comida. Tá bom? A minha coisa de comida. Aí. Ah, dona Maria, você vai dar um luxo. Agora... Eu vou experimentar, mas faz muitos anos que eu não sei se eu vou acertar. Ai, tá meio esfumaçado no fogão? Se eu não acertar, você vem. Aí você vem acabar de completar. Não, mas vai que vai. Ainda vai aprendendo, né, dona Maria? Ah, não, isso aí. Isso é só pra você aprender. Agora a outra... Coisar, você mesmo vai fazer. Uhum. Porque essa aqui não deu. É que fica muito pesado, né? Uhum. Por causa da banha, né? É. Não. Aí aqui. Agora você deu um pouco, porque aí você vai engrossando. Vai pôr mais aí ou não? Tem que pôr mais. Tem que pôr mais. Só que você fazer, você não precisa molhar muito. Assim. Então, a mãe ainda falou, a outra acha que tá molhada. Deu você, ah, não sei. É, só vou fazer um teste. Ah, que eu sei nova ainda, não. Ah, não, tem muito que aprender. Ah, não. A gente, eu depois de mais velha, depois que eu fui aprender uma coisa. É. Lá vai mais por cima ou não? Vai, é isso que ela falou. Pode mandar aqui? Não, você pode com a. Pode com a. Deixar aderando lá na beira do corpo. Ah, se eu tivesse mais enxuto, você ia ver. Um instantinho assim. Ah, então tá o segredo aí. Ele tá saindo de pouquinho, tá vendo? Tá. E você sabe que a farinha do fubá molhada é muito mais gostosa. Pra mim. Nossa, pra mim eu gosto mais. A molhada, assim? É, mais molhada. Então, na hora de torrar aqui, quando a gente não molha muito, ela nem não fica muito amarelinha, né? Ela então, fica mais branquinha, né? É. Eu acho que você pode engrossar mais um pouquinho pra beirar. É, eu vou passar. Você falou que em prata mesmo, ó. Engraçado, eu quando torrava a farinha eu não achava ruim com nós. Não, e não é verdade. E agora eu não sei. Agora não precisa pôr muito, não. Não. Não, agora. Eu, dona Maria, o fogão de farinha sempre solta fumaça, né? É? Eu pensei que esse fogão que não tava puxando muito bem, mas sempre fogão de farinha solta fumaça, né? Não, deve, tudo faz. Você tem chuminé? Tem. A Valmeu não tinha, não. Não tinha. Nossa senhora. Nossa senhora. Sem chuminé? Você acha que pra beirinha, dona Maria? Tem grossona aqui. Aí no meio tá bom. Vai pros cantinhos. Aí tá. Aí agora já. Chora sem vontade aqui, ô, dona Maria, com fumaça. Eu como é? Chora sem vontade aqui com fumaça. Seu... Não, eu choro sem vontade. Ah, não, isso aí você tem que chorar sem querer. Sem querer. A moda do... Sem querer, querendo. Sem querer, querendo. Acha que tá bom agora? Agora tá. Agora nós vamos mexer o fogo, não? Aí pode aumentar o fogo pra arrepiar. Pra arrepiar. E essa criançada já viu fazer farinha, não viu? Ah, coitada. Primeira vez? Primeira vez. Se tivesse um Jó trabalhando aqui, era só a gente sair correndo lá pra... De medo. De medo? Então, o mujol meu é grandão, não é pequeno senão. Nossa, é pesado. Então, o mujol tá trabalhando lá. Chegava criança de outro lugar, né? Ia lá, buraco na porta, olhava. O mujol tava baixado. Quando o mujol suspendia, só a gente que saía correndo. Ah, de medo? De medo. Quando o mujol batia, cortava. Assustado. Quando o mujol levantou, saía tudo correndo. Que nem corta. Quando eu era criança, eu lembro, eu tinha mais ou menos, acho que mais pequeno que essa mão aqui. É. Eu ia lá no manjolo, minha mãe tomava farinha, então tinha dois manjolos, que era rio, não era corpo d'água, era rio mesmo. Então tinha um filão lá e outro aqui. Aí um suspendia, o outro abaixava. Um limpava o milho e o outro moía o fubá. Já fazia o fubá, olha. Era assim. É, o milho, a moda limpava o milho para pôr de molho, né? Uhum. É, e o outro já tava moendo para fazer farinha. Aí tá saindo fumaça. Agora o negócio tá fazendo fumaça. Ah, você vai ver, quando pode limpar bem o forno, abrir, você estender a farinha para você ver a diferença. Diferente, tal. Fica lisinho o forno.
assolar o forno, então. Por causa da banha, né? Ah, eu ia só o forno ficar meio... Eu já punha... Nem que não fosse para fazer. Eu sujava ele no alemar, tipo, deixava esquentar, depois limpava ele. Ah, estendava. Não que, nem queimar a farinha, depois não queima. Não queima, mas não. Essa eu não sabia também. É. Ela fazia sabão no forno. No mesmo forno? No mesmo forno, sabão de cinza. Eu fazia, uma vez morreu um capado nosso, e o Zé não queria aproveitar. Mas ele deu um toicinho, ó, desta altura. Aí ele falou assim, eu não vou aproveitar. Ele já morreu ontem, mas Zé vai lá buscar um pedaço do porco. Você vai ver, mulher, você vai pôr carniça no pão. Vai lá buscar. E eu já tinha uma lata de soda, né? Aí ele foi lá buscar os quartos do porco. Ah, falei, judiação. Ah, não. Perdi. Aí eu já pus a soda lá. Já tava... Já. Ele chegou, soltou ali o... Eu seguro na perna e foi fora. Daqui um pouco, passou uma hora mais ou menos, já cheirava sabão. Olha. Aí eu fui tirando aquelas carnes ali, né, do meio. Vai, ficou... Você precisa ver. Uma fornada que aquilo marelou tudo. Ficou aquele forno de sabão, que é a coisa mais bonita. Aí, eu tava a bandeirinha, quase um tanto assim, pra encher o forno, um buta fornão. Aí tava lá. Aí eu falei, eu tava endireitando lá dentro pra... Aí eu falei, já tava quase na hora dele engrossar e pra tirar, né? Aí chegou um rapaz lá. Falou, Maria, eu vim buscar sal, porque o Zé vendia as coisas preso, né? Pra tacar esse serviço. Aí eu falei assim, você vai lá numa jola, então. Buscar, porque eu não, agora eu tô ocupado. Tava afogando arroz, ele foi lá. Ele chegou e falou pra mim, dona Maria, a senhora tá com a fornada, sabão, com uma beleza. Eu falei, daqui a um pouco, só terminar aqui, eu já vou lá. Desandou. Pronto, cheguei lá, pus fogo. O sabão foi levantando, eu catei uma vasilha, tirei uma lata, o sabão levantando mesmo, tirei outra. E o sabão levantando, falei, nossa, o pai tá aumentando. O que será que acontece? Aí peguei uma bacia, enchi a bacia, não tinha jeito, arranquei os pau de lenha e joguei água, pus água fria no sabão. Falei, puta merda, o que será que acontece? Eu não sabia, né? Aí eu tinha um compadre, ele passou de tarde lá, falei, ô compadre Júlio, olha meu sabão, em vez de minguar, agora está aumentando. Nossa senhora, mas já tirei duas latas, tirei uma bacia e não tem jeito mais. Daí falando assim, seu sabão está tudo mais chato. Ah, tá brincando. Mas, compadre, mas que jeito? Puseram quebrando o seu sabão. Falei, mas como é que faz agora? A Maria sabe arrumar. Aí outro dia, chegou em casa, né? A Maria não pode vir. Mas ela mandou explicar para você. Agora, você vai lá no rio, que é a minha bica d'água, a gente lavava roupa na bica d'água, né? Você joga duas canecas de água para trás. Aí. Nas três você chega e faz três cruzes no forno de sabão. E na porta, assim, você enfia a colher, tira uma ponta de colher de terra e joga no sabão. Dentro do sabão? Ali no meio do forno. Aí a moda a gente não usava, né? Já fui lá, peguei a água, joguei, já vim, fiz do jeito que ele falou, taquei fogo no sabão. Aquele um que a sujeira que ficou já foi enxugando. Olha, aí já fui despejando o outro, daqui a um pouco o forno foi sabão consertado. Pronto. Mas deu 80 pedaços de sabão, bola que a gente fazia na mão. Mas então esse negócio de manchar o sabão existe? Existe. Olha. Essa minha mãe falava, que a avó, a mãe dela, tinha a tia minha, que era só duas irmãs. Quando ela fazia sabão, a tia não podia ir lá no jogo. Ah, é? Não. Pode sumir pra lá, não quero saber o que vai lá. E se ela fosse... Vai lá no chiqueiro do porco, pega aquele sabugo bem podre que tá só mesmo e traz. Vai jogar lá no forno. Olha só. Pode você ver que jeito. Mas será que isso aí é da pessoa ou não? Sei lá.
Por que de mancha às vezes Acho que é o olho da pessoa. Da pessoa, né? Você não vê, tem gente que olha a criança em quebrante. Eu nunca fui quebrante criança, só que eu não acho bonito criança novo. Ah, eu acho feio. O Zé tá bravo comigo. Aonde você viu, mulher? Você falar que é feio. Ah, Zé, o bichinho é feio mesmo. Aí, eu nunca fui, né? Aí tinha gente que... A minha mãe contava que o tio Lucílio era um gêmeo. A irmãzinha dele morreu e ele escapou. Mas ele tinha uns 2 anos, mas o molequinho disse que tinha o cabelo igual a cabelo de São João. Olha. Olha, aquele cabelo bem louro, aquele cabelo encaixado. Aí chegou uma mulher. Ô, oh, dona Tereza, me dá esse menino pra mim. Ela falou, aonde? Você viu, eu não posso dar, meu filho. Não, dá ele pra mim. Dá ele pra mim, porque ele é muito bonito, não sei o quê. A avó, você acha que a gente vai dar o filho a gente? Né? Aí ela foi embora. O menino entristeceu. Ficou triste, daqui um pouco ficou ruim. Ficava na cama largado. Você não podia nem relar a mão nele. Nossa. Ele gritava. Aí tinha uma mulher perto que morava. Aí mandaram chamar a mulher. Aí a mulher veio. E sentou-se perto da cama. Nossa senhora, mas ele tá ruim, né? O menino tá ruim. E ela foi benzendo. Diz que a mulher foi derramando água pro olho. Foi derramando água pro olho. Quando a mulher acabou de benzer ele, ela não aguentava dor de cabeça. Dor de cabeça. Olha, se você não chama o Deus desse menino, ele não aguentava até a tarde. Se ele ia morrer, então, né? Morre. Aí você vê. A mulher pôs um quebrante tão forte nesse menino que ele não ia aguentar. Mas será que a pessoa que põe quebrante, ela sabe que ela tá com zóio gordo ou ela é dela mesmo? Ela não sabe. Não sabe. Eu não sei lá o que que tem. Não sei o que. Certo, que é da, sei lá, né? Às vezes é da pessoa mesmo, né? É, sei lá. Começando a rachar aqui, né? É, já tá. Ele vai levantando as pernas. Né? Ah, eu tinha 3 verniers em casa. Tinha 3? O Alberto, nossa, verde, fazia uma parinça pra você ver. Era prender o coar e puxar a farinha quando arrepiava, ele põe no cantinho, coava o outro, aí ele jogava aquela mão por cima, coava aquele restinho ali, sem eu ensinar. Sem ensinar? Sem só ensinar. Só de ver a senhora assim, no dia. Aí eu deixava ele mexendo o forno de farinha pra mim, quando eu chegava já tinha mexido já. Já tava arrepiado, já tinha mexido. Aí quando ele ficou, ele tava quase com 15 anos, e ele, mãe, eu tenho que ir pra roça, aonde que se viu, eles falam que eu sou mulher, que é pra mim vestir saia. Não, isso aí é gente que não tem o que fazer, fica falando assim, eu não tenho nada com isso, o Zé que manda, aqui quem manda é nós outros. Saiu, Vera? Não. Ah, não. Tá bom a já? A Vera não aguentou, Chico, ó. Aí ela tem verme. Então, ela fazia, ela ficava escorrendo. Aí eu fazia, daí eu aprendi a fazer. É. Aí eu deixava ele, você ficava sovando ele, quando ele não tá grudando na panela, você tá grudando, você põe mais um pouquinho de gordura. Aí você vai sovando. A hora que você pega ele. Opa. Acho que ele não é um feio biju ainda, né? Vira, dona Maria. É? Posso virar ele? Não, eu não virava. Porque já tá queimado embaixo. Ah, meu Deus. Ah, então você vira. Vamos virar. Eu acho que o biju é desse jeito, só quer tirar. Sabe o que eu acho? É duas mãos fazendo, é complicado. É, é mesmo. Duas cabeças juntas é complicado. Ai, esse aí tá amarelinho. Aquele ali vai ficar gostoso. Esse tá meio queimadinho. Aí, ó. Ah. Passar pra beira aqui, vai dar uma torrada aqui, ó. Ô, Rosana, eu acho que essa aí pode tirar. Vai tirar, né? Pode. E aí, tá bom, dona Maria? De ponto de sal, tá. Ponto de sal, e o resto? Não, ela boiou demais. É, que tem que comer aspa, porque não fica aspa assim. Aham. Aí fica no normal de partinha mesmo.
Então o biju não pode ser mais molhado. Ô Vera, depois você manda pra sal aqui. Ó, gente, pra mim tá bom isso aqui. Tá bom de sal, não tá? Não, tá bom de tudo. É. E depois você põe o sal lá, e vamos... Tem que ficar mais firminho, é isso, né? Mais grosso. Mais grosso. Aí o biju fica aquele bijuzão. Ah, é, então, o segredo é eu molhei muita farinha, daí ela tá mais seca, o óleo já umedece ela, né? Então. Ah. Ele deixa menos molhado que essa aqui. Isso. Não muito também seco. Você já sabe que a farinha não fica coenta, né? Né? Isso. É. Então tem que ser um normal. Você vai aprendendo. Por si você vai chegando. Que maravilha. Você vai ver. Sai dar o caminho e levar. Ah, não. E agora tá coisão? Não. Agora então, Norte. Não, agora não. Ela pôs a gordura? Foi. Já botou a gordura e sal. Essa peneira é mais grossa? Essa é mais grossa. Agora já diferenciou. Agora você engrossa um pouco. Pra nós, hein? Não tem um índio, cabia assim? Aqui tá guardado, faz 67 anos. Mas conta aí, nós. 68 anos que tá guardado. Olha, declama um índio pra nós aí. Eu vou falar o que o Zé mandou pra mim, depois eu vou falar do. É. Amor como eu lhe tenho, no mundo é custoso a ver. O meu coração foi criado para contigo viver. Bate, bate, coração, me arrebenta este peito. Como cabe tantas mágoas num espaço tão estreito? Não lhe dou meu coração porque eu não posso tirar. Eu tirando, eu sei que eu morro e eu morrendo não posso te amar. Aí, por exemplo, naquela tarde saudosa, quando de ti me apartei, sem passo não tinha dado quando sem alma fiquei. Instância que eu não te vejo, minha vista não alcança. Quero ver-te, mas não posso, aceite minhas lembranças. Querida, você não me sai do pensamento. É, esse é o Zé, meu marido, que mandou. Mandou me dar, olha. Agora é o outro que queria namorar comigo, que eu não quis. Não tocou muito? Ah, não, eu não fui capachada. Era dois irmãos, o Zé Paulo e o Tito Paulo. O Zé deu em cima, mas eu caí forte. Sabia que não era boa coisa? Ah, eu tinha uma família meia... Aí eu tinha uma cabeça, penso que eu ia namorando qualquer um, de jeito nenhum. Ah, eu tinha que saber, agora o Zé eu namorei meio sem... Porque ele era novo ainda, não tinha a moda... Não era rapaz meio velho, né? Agora os outros já meio... já. Ah, não, falei não. Não era dizer, o Dito é bem mais velho que eu. Agora o Zé era um ano só mais velho que eu, esse Zé Paulo. Ah, mas não engracei. Aí eu não tinha sorte com os Paulo, não, porque eu tinha 15 anos. A amante dele falou pra mim, né? Amante dele? Amante dele falou pra mim. Do Lazo, irmão desses um, né? É. E o Zé, ó, Zé Paulo era com ela, falei, ah, você aqui. Aí ela chegou falando assim, ô Maria, o Zezinho gosta tanto de você, você não namora aí? Ele falou, não, eu não quero saber de namorado. Ah, eu não quero saber de ficar iludido com o namorado, não. Eu quero viver minha vida. É. Agora que eu estou aproveitando a vida, eu vou namorar, não. Aí, mas você, o Lazo, você tinha uns 15 anos, o Lazo, um dia queria namorar com você, você xingou ele. eu nem lembro. Essas coisas não lembro. Ah, nem lembro. O que que é? É a barata. Ah, ela voltou de novo, é? Ô, Dona Maria. Quando mandaram o verso para a senhora, mandaram escrito ou mandaram falado? Como que foi? Não, foi no papel. No papel mesmo. E a senhora sabia ler? Aí eu falei, eu era boa, mas só que escrever não. Escrever não? É, eu sabia, eu aprendi a ler de ver meu pai ler história. É mesmo? Aí, nossa senhora, eu fiquei sabendo. Eu ia tomar farinha com o livro na mão. Olha, tudo que eu queimava farinha, eu podia depressa, minha mãe xingava. Ah, tá de domingo eu passava deitado na cama de bruxo, estudando. Olha, lendo. Que legal. Ah, mas eu fiquei, falei que só vendo.
Aí meu pai lia a história, depois ele pediu para mim ler para ele escutar. Olha, aí eu lia mas, e qualquer livro. Eu pegava, você podia pegar um livro seu lá e dar para mim. Olha, mãe, declama aquele outro verso lá em gratidão. Aí, agora, aí esse outro verso que o Dito mandou é assim. Ingratidão, ingrata, vem me dizer, quero que vós me esclareça, eu acho que não convém tratar de dois interesses. É um conselho que eu te dou, quero que vós não se esqueça. Vivo lutando com a vida com tamanha peripécia, sempre de boa esperança que um dia a sorte viesse. A sorte é só para quem tem, não é para quem merece. Sendo que eu não te mereço, vai amar quem te merece. Deito na cama e não durmo, vou comer no meu apetece. Na hora que eu fico triste, lágrima o rosto desce. Triste vida de quem ama um amor que não obedece. Tadinho de quem é pobre, isso mesmo que acontece. Se eu possuísse riqueza, eu tinha tudo que eu quisesse. Agora teu nosso amor, com certeza te enriquece. Você vai viver contente, nada, nada te aborrece. Coração de aço duro que com nada se amolece. Será que vós não tem pena de quem te ama e padece? É um ditado muito certo, o coração não envelhece. Ingrata, quando eu morrer, quero que ponha no meu caixão daquelas flores que chama saudade, é que eu levo em meu coração. Adeus, querida, adeus. Olha, ó, maravilha. Guardar tudo isso na cabeça, meu Deus do céu. 68 anos que você mexe. Olha. Às vezes eu começava a encher o saco, eu recetava. Aí ele baixava a cabeça, os outros, tá, Zé Mariano, você perde pra mulher. Ali na festa, em Santana, no dia que teve a festa lá, aí eu tava lá no, sentando lá. Daí eles chamaram pra sentar na mesa. Aí eu sentei na mesa, né? Daqui um pouco eu tinha duas viúvas igual a gente, né? Aí eles começaram a falar, né? Aí eu falei assim, eu falei, oi. Se eu, ela falou pra nós sair, arrumar o namorado. É. Pra ela e pra mim. Aí eu falei assim, ó, eu ganho de você. Ah, não ganho. Falei, ganho. Você quer apostar? Eu, quando era sorteiro, eu tomava namorado das duas, só que eu não queria tomar. Mas se eu quisesse, tomava. Ah, mas eu não acredito. Aí eu peguei, né, e recitei, falando assim, então nós vamos ver. Recitei o verso pra ela. E ela, né? Baixou a cabeça, ficou quietinho. Pai, vai, receita uma pra nós ver. Mas eu não sei. Catou a cadeirinha dela e fingiu. Saiu de fininho. E para voltou. Aí, nossa, ficaram encantados. Aí já veio o rapaz com a câmera, né? Que veio. Fez eu fotografar, eu tornar a falar. Aí eu vi, aí eu lá falei, meu Deus do céu. Ah, daí eu continuei, né? Ah, mas só vê na farra. Depois a Verna vai e fala, ah, ela nessa idade, ela dança forró. Pronto. Ah, meu Deus do céu, a mulher. Só que ela, hoje as luzes de hoje, né, não dá certo. Ah, mas aí não dancemos. Aí depois eu falei pra Verna, aí foi sortar, mandar pôr uma. Ele ficou corrigindo o gino. Ah, mas então o senhor dançava bastante forró também, então? Não. Não dançava? Nunca dancei. É? Dançava com as amigas que vinham em casa. Aí. Depois de casada. Uhum. Tinha com a Delzira, que ela tinha uma louça, né? Uhum. E aí vinha ela com a Cidinha, com as filhas dela, que é a filha dessa mulher. Era e ela pra dançar, você precisa de ver que jeito ela dançava. Aí eu punha um tocadisco lá e fervia pra ela dançar. Puxava a mesa num canto lá, né? E fervia. Comia, bebia alguma coisa também, não? É? Só dançava. O quê? Tomava alguma coisa também, não? Nunca, nada. Nunca alegria também. Era... Alegria pura. Verdade. Agora, essa é a verdadeira. Nada de bebida. Nunca bebi mesmo nada. Nem guaraná, coca, essas coisas. Nunca pus na boca. Agora não? Que eu bebo um golinho, mas porque o Zé, tanto já falar, né? Bobona, bebe um golinho, bebe. Aí, mas pinga, nunca. Bebia, assim. Quando meu pai, eu tinha uns 14, 15 anos, então eu via falar de gente ficar bêbado, né? Ah. E eu queria ficar. Essa é boa. Aí eu ia cortar cana pra mulher pra fazer a garapa, aquelas pontas eu plantava. É. Eu não gostava de deixar a judiação. Plantava. Então um dia meu pai foi lá, tava com a navia, só vendo, chegou pertinho do céu,
Olha o que que ela aprontou. Tá lá um buta canadiá, porque não ia lá, né? Uhum. O que que eu vou fazer com aquelas canas agora? Aí ele deu para um rapaz lá no baú fazer. A pinga de abelha. É. Aí ele levava 20 garrafas de pinga, mais, né? Punha lá dentro do armário e ficava. Na hora que ele abria uma garrafa, evaporava. Aí o senhor foi ver o que era ficar vendo. Ah, mas quem disse cá? Não ficava? De jeito nenhum. Ai, mas foi dando entojo, foi dando entojo. Nem o cheiro da pinga no copo não podia mais. Olha, porque só ele falava muito. É, se eu for no lugar que tiver lidando com mel de abelha e não der com pinga pra mim, eu fico até de maior com a pessoa. Vou falar, eu imaginava comigo. Puta merda, mas é uma bebida de certo que Nossa Senhora. Ah, deixa eu vou beber um disco, um dia deu pra me ver. O Olímpico Afim sempre fazia, ele estava com abelha, né? É. Então ele fazia mel ali, a turma juntava lá, fazia. Aí peguei, pus um pouquinho de mel na xícara, despejei um pouquinho de pinga, mexi, provei, Nossa Senhora, por si. Essa bebida que ele bebe fica até de marca, pessoal, Deus me livre, guarde. Ah, nunca mais, aí nunca mais eu provei. O Zé, meu irmão, ficou meio bom pra beber. É. Mas eu, a gente acha que aprende quem quer. É, tem isso mesmo. Ah, que é, quem quer. É. Ah, não aprendi. É. Fumar. Também. A minha mãe falou, se eu der vocês com cigarro na boca, eu faço vocês engolir. Olha só, ela falava desse jeito. Ela não fumava, né? Uhum. Ela fazia cigarro escondido e assava tudo. Ah, mas eu ficava com a minha boca em fogo. Pô, eu não vou, é que não quero mais essa merda, eu não vou aprender merda nenhuma. E nunca mais pôs cigarro na boca. Não, olha só. De jeito nenhum. Né? O Zé dá cigarro pra mim. Tá acendo pra não deixar eu acendo lá em casa. Jogava fora. Não, tem. Não na hora, perde. Depois que passava, jogava fora. Ah, eu vou fumar. Assim. Eu nunca fumei. Nunca tive. Que maravilha, não? Nunca tive preguiça na minha vida. Mãe, o senhor quer almoçar um pouquinho? Ah, velho, eu não tô com... Põe uma caradinha. Esses dias agora eu tenho andado com a boca ruim, viu? É. Mas eu vou comer um. A mãe tá me dizer que eu não quis comer. Não, mas então... um pouquinho, ó. Se você for pra mim um pouquinho, só um meio prato. Porque então, senão eu não aguento. Ah, o bucho meu apertou. Ai, é. Eu fazia virar feijão. Não, que foi o segredo pro senhor? Eu fazia virar feijão, eu punha no prato assim, e nós saía para vir para cá, né? É. Namorava São Francisco. Aí quando chegava no caminho, o Zé, agora tá na hora de eu comer, né? Nós comemos um viradinho. Eu sentado no mar, sentado, mas fervia, comia tudo prato virado. Ah, pronto, tá aqui. Tá até doce. Agora hoje, não sei. A boca parece comer ruim? Ah, eu ponho um pelotinho de virado no arroz, mexo ali. Parece que não tá gostoso mais. É. Ah, não. A gente, quando é novo, tem paladar, né? Uhum. Ah, velho, não... Acho que acabou, não tem mais gosto. Só a cabeça que fica boa, dona Maria. Bom, graças a Deus, que maravilha, né? É. A minha cabeça ainda tá... 91 anos, né? Não é verdade, né? Tô com 91 e 2 meses já. E 2 meses. E vai chegando 100 tranquilo, dona Marinha. Ah, Deus fala, né? Isso, né? Vai. Mas lá em cima que manda. Ai. Ô, dona Maria, o paladar ficou ruim, mas o que a senhora gosta de fazer? O que é hoje a senhora gosta de fazer? Hoje ninguém deixa fazer nada. A única coisa que eu faço na casa do Cláudio é limpar a casa. Mas é só o chão. Limpo em cima, se eu for limpar, eu. Fica tarde. Eu vou de ponta a cabeça pra trás. Ah, dá tontura em mim. É. Água ao chão, passar pano eles não deixam porque diz que eu escorrego. Então, comida eu não deixo fazer, mas se eu for fazer, eu faço. A senhora quer sentar aqui? Olha lá, a senhora mocinha lá. Não, eu gosto de comer caipira mesmo. Comer caipira? Agora o pai deixa. Ele fala, ó, o Zé vem comer na mesa, compadre. Ele morava na cidade, né? Não, eu gosto de comer caipira mesmo.
Bom apetite, dona Maria. Vamos almoçar também? Vamos. Ô, dona Maria, o que, que a senhora come, assim, pra ter essa saúde boa que a senhora tem? Qual que é a sua comida? Comida especial, não? A comida que eu como? É. Ah, eu sou enjoado pra comida. Eu como comida... Como é que fala? Fala sério, mãe. Fala sério. Tá, eu... Como diz o ditado, a senhora fica fazendo gracinha. Eu acho que esse é o segredo da juventude dela. Não, eu, pra mim, a comida minha é... Ah, eu tendo feijão com arroz, pra mim, tia, não precisa de nada. Pra mim, tudo a vida. Não esquenta a cabeça. A moda, fui criado com feijão e arroz. Trabalhava na roça. Na roça, o tempo que nós trabalhava, era só feijão com arroz que ia. É. Até o tempo que nós dava comida para os camaradas, era feijão com arroz. Mas não ia uma carninha, nada? Nada, nada. Ninguém incomodava com carne. Nada, nem verdura. É? Era só o feijão com arroz. Eu lembro que eu levava comida para o camarada, eu estava de 7 meses para o meu filho. Meu. É. Aí eu levava, vazia, um cordeirão de 5 litros de feijão, emprestei, não tinha vazia, emprestei cordeirão de 5 litros de outra pessoa. Eu enchi um de feijão e um de arroz, punha os pratos, farinha e mandava. E levava. E ia embora. Chegava, eles jantavam, almoçava, sobrava comida. Eu trazia, chegava em casa, tinha comida, mas eu comia aquela comida que sobrava. Olha. Aquela que eu queria comer. Mas o feijão era temperado com banha de porco, não era? Ah, isso aí toda a vida. Isso aí toda a vida, né? É, isso aí é. Agora, carne de porco tinha. Ah, frango tinha quando morria algum. Quando morria? É. Porque era pra botar... Ué, não, peraí. Quando morria... Quando não morria, não tinha, né? Não. Vivo aí, vocês não comiam, né? Aí, quando morria algum lá, que achava morto, né? Aí, não é comia carne de frango. É por isso que eu falo que feijão e arroz, né? Já é comida, né? Nós, como filho... Nós fomos criados no feijão, arroz, chuchu, couve, abobrinha, feijão com angu, couve. Carne era só domingo quando chegava a visita. Pelo contrário. E rezar para chegar a visita. Rezar para chegar a visita. A frango tinha, frango grandão, terreiro. Mas eu quase não gostava de espenar frango. É, eu também. Ela não ensinou nós a comer muita carne. Ah, é? Porque ela pegava assim, uma xicrinha e colocava vinagre. E pegava a coxinha do frango e colocava dentro do vinagre. E colocava e punha comida para nós numa bacia. Oi? Eram os filhos tudo ali. Numa bacia, dava uma colher, punha comida ali, dava uma colher para cada um. E todo ali comia sem brigar. Aí. Daí aquele um falava assim, mãe, quero carne. Ela pegava aquela coxinha que estava no vinagre e dava. Daí falava assim, ah não, tá ruim. Ela voltava lá no vinagre novo. O outro falava assim, mãe, quero carne. Ela dava aquela coxinha lá. Eu tenho um irmão que ela mora hoje que aprendeu a comer o pé do frango. Ele estava grande já. Com 12 anos. Eu não comia carne de jeito nenhum. Eu punha cada um, eu punha um pedaço para cada um. Mãe, não põe para mim que eu não quero. Aí de tanto eu ficar bravo com ele, já estava com 12 anos. Ah, você não. Ah, não, eu não quero. Então eu lambo o pé. Aí ele começou a lamber o pé do frango. Porque ela dava a carne no vinagre. Porque meu pai falava. Olha, tinha uma mulher lá em Santana, que todas as crianças dela nascia aquele meninão, que era a coisa mais linda. A criança inteirava ali de 6 meses em diante, um ano, a criança morria. Morria com a cabeça estufada. Aí um dia falou pro meu pai, não sei o que que é, dito Pedro. Meu filho nasce que é uma beleza. Chega numa idade e morre. Dava o meu pai, é você que mata. Ai, você acha que eu vou matar meu filho? É você que mata. Eu já vi criança gatinhando sentado com osso de frango chupando ali. Aonde que se viu uma coisa disso? Daí ela brincava com meu pai. Então agora, ela estava esperando outra criança. Agora eu não vou dar mais. Daí ela, então eu quero ver. Oi, chamava Analeto, até agora eu lembro. É. Nós estávamos na escola junto esse moleque. Vai crescer o moleque mais reforçado. Nunca mais ela deu carne.
carne. E por isso que a senhora colocava no vinagre e dava... Então, ele falava, olha, minha filha, de 2 anos em diante, você põe um pouquinho de vinagre no pedacinho de carne e dá. Eles acham ruim, eles não ficam tinhando por causa de carne. Tem criança que olha no fumeiro, ai, eu quero carne. Não dá? Quase morre, desconfiado. Aí os meus, podia ver o que fosse. Ninguém. O Clóvio, essa largou de mamar com 9 meses. Nunca escondido de ninguém. O Clóvio largou com 9 meses. Ele completou 9 meses num dia, largou de um peito. Quando fez 8 dias, largou do outro, não pegava de jeito nenhum. Eu tirava leite no chão de fazer barro. E ele não mamava mais. Agora do Peixe, do Carlos, foi bem pouco leite. O Cris já nem leite tive. O Cléo também nem leite tive. Mas ela foi até o Arthur, ele juntou. Aí, o cara de ser menina, né? 7 homens, e ela... Tem uma menina, Elsa. Aí, nossa senhora, o Zé só vendo. Ah, era o xodó. Então, quando ela nasceu, né? Eu não tinha leite. Foi lá, comprou uma lata de leite. Você dá o leite, não dê leite de vaca pra menina, não. Dá leite, eu comprei. Aí eu dava, né? Aí quando tava um pudodinho assim na lata, peguei e fervi aquele leite bem gordo, que vinha, gostar de leite fervido, aquele leite bem gordo, fervi. Peguei e dei uma madeira pra ela. A bicha dormiu, que até ficou largada. Não fez mais. Não fez. Passou, tornei dar. Umas 3 mamadeiras. Daí dava mamãe, mas é pouquinho, não tinha leite, né? Aí eu passo uns 3 dias. E o leite da menina, ainda tem? Falei, tem, não, tanto bom ainda. Você não tá dando? Falei, tô. Você não tá dando, mãe? Tô, Zé. Tô dando leite de vaca. Você vai matar ela? Falei, já faz 3 dias que ela tá chupando, até agora não fez mais. E dei a mamadeira pra ela, mas o leite sem açúcar. Só açúcar também não pode pôr. É só o leite da vaca, nada de açúcar. Que a minha prima criou a menina, o braço da menina, você precisa ver. Mais gorda a menina, mas só no leite sem açúcar. Com açúcar que eu veneno, né? Diz que o açúcar faz a criança ficar tinhando. Ah, é. Tem também, né? Então. E a carne... Tudo na madeira não põe açúcar. Não, só o leite. O leite sem açúcar. Aí, que beleza. Mas a carne, o meu pai falava que a carne tem verme. Ah. Então, aonde. E carne crua também. Esta aqui gostava de pegar um pedaço de carne e comer. Quando a gente ia fazer linguiça, né? Comer. E ela tem solitário. Ela tem. Solitário? Quando chegou um tempo, a vida dela era querer comer doce. Mas ela comia doce, mas comia doce. Até agora, o dia que ela tem vontade de comer as coisas, ela começa com... Coçou o nariz. O biju tava coçando o nariz, não? Nossa. Tava com tanta vontade de comer esse biju, mas o que eu comi, gente? Nossa senhora. A vida dela tá lá, no biju. Ô, dona Maria, a senhora nunca morou na cidade? Graças a Deus, não. Por quê? É tão ruim assim? Não, barulho. E depois não tem serviço. E eu não gostava de ficar à toa. Não tem serviço na cidade. Ah, não. O povo fala com o contrário na cidade. Mas serviço, hoje mulher tem serviço o que eles quiser. Mas no meu tempo não tinha serviço. Não tinha, né? Ah, mulher não... Se quisesse trabalhar na roça, tinha. Mas meu marido não deixava. Era tirar leite e fazer farinha. Não, é fazer farinha e lidar com criação, essas coisas. Isso aí podia? Aí podia. O serviço mesmo de pegar na enxada, na... De jeito nenhum. Esse aí eu não deixava. Ah, não. Ele falou, eu vou casar, não penso você, que você vai trabalhar na roça. Pra isso tem eu pra tratar você. Caboclo. E nunca... E nunca deixou. Ah, mas eu aqui. Era roçar pasto. Eu roçava pasto, mas não que meu pai mandasse. Porque acabava o serviço de roça, eu ficava dentro de casa... Ninguém segurava dentro de casa. Aí eu mexia pra todo lugar, achei uma foicinha velha, dessa legurinha assim. Peguei, arriei ela com a pedra dessa pedra de amolechada, né? Arriei bem, deixei ela no meu.
taquei na pedra vazar, deixei ela, mas deixei mesmo no fio. Passei ela na pedra de fio, você levava ela no, ali no mato, caía, né? Faz força. Aí eu comei o cabo e pus. E a senhora foi atrás da mãe? Eu fui roçar, mas eu não sabia o segredo, né? Por isso que eu digo pra você, tudo tem o segredo. Eu roçava assim e virava aqui. Quando foi de tarde, nossa senhora. Ai, falei, pai do céu. Ai, que dor. Mas por quê? Aí eu fui roçar lá. Mas não aguento. Bobona. Quando você levar a força aqui, você sorta o cabo. Quando você voltar pra cá, você sorta o cabo. Falei, ah, é. Fui lá, já peguei na hora. Foi duas, três poiçadas, já o cabo ficou sortinho na minha mão. Nossa, Virgem, eu roçava a pasta, mas roçava. Aí eu tava lá dentro, dava uma fugida e ia lá trabalhar. Minha mãe olhava, vem aqui fazer não sei o quê. Eu voltava correndo, vinha, fazia o que ela mandava e se mandava. E o senhor tinha quantos anos mais ou menos? Aí esse tempo eu tinha uns 14, 15 anos. 14? É. Aí então ela falou assim, Destá, eu vou falar pro seu pai, aonde que se viu? O serviço seu é aqui. Aí o meu pai chegou de tarde, olha, em vez de ela ficar aqui, ela vai pegar a força e vai roçar. Ô Bertina, olha lá a quantia que ela roçou. O que que vale essas outras duas aqui dentro de casa? Mas eu fiquei quase batendo em cima na cozinheira da casa. Ah, outro dia passei a mão na foice, já molei, já fui pra roça. Daí foi com mais gosto. Mas daí eu fui pulando de gosto. Mas o pai então não queria deixar a senhora casar pra não tirar a senhora de serviço. Pra buscar o limão era eu. Pra ir buscar gado no outro lugar lá. Maria, arreia a égua, vamos. Oh, meu Deus do céu, aí é a minha mãe. Ô Dito, mas nem tanto. Aí, o Zé, por que que não chama o Zé pra ir? É bem capaz de eu chamar esse pançudo mesmo pra ir, pra me matar no caminho. Capaz mesmo. A Maria que vai. Daí ele falava pros outros, mas Deus faz coisa errada. Por que que não fez o Zé mulher e a Maria homem, que era meu esteio da casa? Daí a minha mãe falava assim, eu vivia com a cabeça tudo cheio de calo, de cabado de vassoura. Meu coitado, era gordo mesmo, né? É. Nossa, era gordo e morreu. Ele emagreceu quando... 130 quilos. Ah, era gordo mesmo. Nossa senhora. Ele ficava de coque para tirar leite, imitava que ele estava de pé. A coxa dele aqui quase tinha essa grossura. Nossa senhora. Então o importante é ter a boa vontade, né? Nossa, Virgem. Tá vendo? Aí, então, quando foi pra mim casar, né? Nossa senhora, ele chorou na hora de eu casar. Chorou na hora que o sogro não deixou ele embora. Ele foi lá pra levar eu. O sogro falou, não, ela não vai, não. Ela é minha filha. Ah, mas disse que ele saiu chorando. Ah, mas nossa senhora, ele... É... Pronto agora, mas também tá assim, parou de plantar arroz, parou de plantar roça, acabou com tudo.